de Graziela Vitória, de 5 meses, Inabela precisa sacrificar o trabalho de vendedora para acompanhar a menina nas sessões. Enquanto isso, as despesas da família aumentam. Graziela tem que se alimentar com um tipo de leite especial, sem falar nas medicações que não são oferecidas pelo governo. Só aí já são quase R$ 250 por mês. É muito gasto, transporte, hospitais muito cedo, eu tenho que pegar 3, 4 ônibus, não tem ônibus disponíveis de 3 horas da manhã. Para chegar aqui eu pago R$ 40 de táxi para chegar aqui. Isso é um gasto a mais, fora leite, fralda, tá comprando leite umedecido, remédio que o governo disponibiliza. Mas a lei da assistência social pode ajudar esses bebês. A legislação prevê o pagamento de um salário mínimo pelo INSS. A partir de março deste ano, o INSS passou a criar uma lista especial de atendimento às famílias com bebês com microcefalia. Hoje, inclusive, são realizados mutirões na região metropolitana do Recife. Há pelo menos 100 pessoas à espera do atendimento. Mas esse não é o principal problema na hora de ter acesso ao benefício. A lei de assistência tem restrições, limita o pagamento do benefício de acordo com a renda da família. É um benefício para famílias que tenham uma renda per capita, quer dizer, por pessoa, abaixo de um quarto do salário mínimo, que nos valores atuais estão em R$ 220. A regra deixou a pequena Graziela desassistida. Por conta da renda, porque eu trabalho, meu marido trabalha. Quando eu estava tão esperançosa, eu disse, poxa, uma renda que vai vir justamente para minha filha, para suprir os gastos que eu estou tendo com ela, né? Porque não são poucos. O leite eu estou gastando, uma lata da pequena dura 3 dias, uma lata da grande dura de 6 a 7 dias, no máximo. E eu estou conseguindo leite na promoção, que é por R$ 50, mas se não fosse assim, o governo tem que reaver mesmo isso daí, porque esse dinheiro não vem para mim, eu estou gastando com a minha filha, porque é um direito dela. A luta de Inabela para oferecer qualidade de vida à sua filha acaba sendo também o desafio de muitas pessoas que trabalham no Serviço Público de Saúde. É o caso da neuropediatra Ana Vanderlinden. Com os bebês nos braços, a médica oferece muito mais do que deveria. Ela busca transmitir amor e confiança aos pacientes. Todo pai e toda mãe, né, que principalmente aqueles assim, que foi planejado, então eles esperam que a criança com 3 meses ria para eles. E eles não fazem isso. A outra coisa é o olhar. Você vê, em 3 meses, às vezes não olha no olho da mãe. Então isso é difícil. Aqui, a dedicação dos profissionais de saúde pode ser observada a todo instante. Um compromisso selado em parceria com as famílias, principalmente com as mães. Depois de receber a notícia da confirmação da malformação, elas precisam superar o medo o quanto antes. Não há tempo para o luto, é preciso cuidar dos filhos. São pelo menos 3 dias da semana dedicados exclusivamente às terapias das crianças. No Centro de Reabilitação da Fundação Altino Ventura, elas participam de sessões de reabilitação. O desenvolvimento global da criança depende principalmente da primeira entrada de informação para a visão, para o cérebro, é a visão. Então, se a visão está dificultada ou deficiente, a criança tem uma diminuição do desenvolvimento global, porque se ela não enxerga bem ou se ela enxerga pouco, ela não tenta localizar, então a parte motora diminui, a parte de aprendizado, de cognição, a parte auditiva, estamos todos, é o corpo como um todo. Eu trabalhava e já era difícil em casa para estar suprindo as necessidades da minha casa e dos meus filhos. E agora mais ainda, né? E eu acho que seria muito importante o atendimento psicológico dessas mães, dessa família, né? Porque exatamente para manter esse estado de humor favorável para ela continuar desse jeito. E é justamente no colo delas que os bebês encontram um porto seguro. Mulheres fortes e determinadas, capazes de vencer os maiores obstáculos para trazer mais qualidade de vida para os filhos.
Eu estou também muito otimista, dando essa mensagem de otimismo para as mães e para os pais, para a família, porque é muito importante a gente acreditar no potencial das crianças. Eu sou oftalmopediatra e as crianças me surpreendem como médica diariamente. E quando a gente acredita nelas, no potencial, seguramente nós vamos ver muitas surpresas positivas. Então eu estou muito otimista.